vice-prefeita Maura Lígia Russo. Tudo bem? Tudo ótimo. Mais uma noite falando de vinho. É, realmente é um prazer, né? Eu acho que é a segunda noite, a segunda vez que eu participo. E sempre é um grande prazer para encontrar os amigos, para a gente se confraternizar. É uma noite muito agradável. E acho que assim, a maneira como eles fazem a organização, sempre muito simpáticos, de estar sempre próximo, dando orientação dos vinhos. São vários rótulos que muitas vezes a gente desconhece. Então realmente é uma noite muito especial. É, e tão especial que é que também parte da renda vai para o Fundo de Solidariedade, né, da primeira-dama, a dona Maruca, né? É, sem dúvida nenhuma. Acho que é sempre a participação dos empresários da cidade, sempre colaborando com o Fundo Social, proporcionando ao fundo a condição de oportunizar as famílias carentes, as crianças que necessitam, aos idosos, né, alguma atividade ou algum equipamento necessário para que eles possam ser atendidos. Então, e esse ritmo, podemos dizer que até alucinante, né, do crescimento da cidade de Praia Grande, deve-se a que fato, a que fator? Olha, eu acho que na verdade a qualidade de vida que se oportunizou à população, né? Ela se tornou uma cidade atrativa pela sua qualidade, pelo seu serviço, pela sua organização. Eu digo que em Praia Grande existe um capricho na administração municipal que tem esse olhar apurado de oferecer aquilo que é de melhor para a população. Então a gente tem dados de muitas famílias que eram moradores de Santos e que hoje reconhecem Praia Grande como uma cidade promissora, vieram morar em Praia Grande e hoje vestem a camisa de Praia Grande. Porque antigamente nós tínhamos muito problema das pessoas virem para Praia Grande por uma condição de moradia melhor do que elas poderiam ter em outra cidade. E elas vinham meio contrariadas, então elas não tinham essa identidade com a cidade. E hoje não. Hoje as pessoas reconhecem, valorizam, né, defendem a cidade. Então a população que vem chegando vem realmente com um perfil diferenciado. E a gente tem certeza que a tendência é que realmente a gente possa ser uma das maiores cidades da região. Acho que mais uns 10 anos nós sobrepomos a população de Santos. E na certeza de que realmente é uma cidade em que as pessoas vão cada vez mais se orgulhar de morar. Eu estou aqui com o Arthur Somenzade. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. E você, tudo em paz? Tudo em paz. Para quem não sabe, o seu Arthur, ele é o pai do Arthur Somenzade Filho, que é um dos produtores e idealizadores dessa noite falando de vinho. É uma satisfação grande acompanhar o filho fazendo essas excursões em novos ramais, em novos eventos, porque o nosso problema era a pizzaria que nós temos lá na Praia Grande, lá na Vila Tupi. Agora ele desandou para fazer eventos e tal, e é uma satisfação da gente muito grande também participar disso. E o importante, né, senhor Arthur, que não é só a parte financeira, né? Tem o cunho social também, né? Que parte da renda é destinada ao Fundo de Solidariedade, né? Isso é a coisa que eu acho mais importante, porque Praia Grande não tinha muitos eventos nessas condições. E ele pensou em fazer isso, inclusive, vamos dizer, acompanhando com a primeira-dama do município e tal, para fazer essas doações, essa solidariedade com todas as entidades que necessitam de auxílio, certo? Isso é muito importante e é um lado positivo do Júnior, que eu acho que é muito importante pensar nisso também. É, e lembrando, né, que é uma inovação na cultura da Praia Grande, né? É, não tinha, que eu saiba, não tinha nada. Eu moro aqui desde 87 e você não tinha muitos eventos, a não ser aqueles restritos a determinadas colônias de vamos dizer, de portugueses, enfim, de toda a nacionalidade, mas restrito. Esse evento é um evento aberto, que é um evento da Praia Grande. Então, é mais dar oportunidade a todas as gerações, a todas as idades, a todas
os imigrantes que vieram para cá, queira ou não, a gente também veio para cá como imigrante, certo? Imigrante no sentido, você veio de uma outra cidade, então veio desenvolver um outro trabalho aqui na região. Falando de vinho sexta edição, né, agora no final, com essas feras, Júlio Serra, Arthur Somenzari. E aí, Júlio? Considerações finais. Pô, Tata, mais uma vez encerramos com chave de ouro, belíssimo evento, um evento muito bem feito, muito bem pensado. Esse evento a gente trabalhou muito para acontecer, começo de ano, carnaval e outras, mas deu tudo certo, né? A gente só tem que agradecer aos nossos apoiadores aqui atrás, né? Pessoas que nos apoiam, que nos dão força para o dia a dia, e todos que vieram, que para nós é uma satisfação sempre receber e lembrar sempre que isso aqui é feito com muito carinho, com muito amor, com muita dedicação, não só minha e do Arthur, mas com dedicação das nossas famílias que se envolvem e que estão aqui junto com a gente no dia a dia também. Na noite de hoje, qual foi o tipo de vinho que o pessoal mais gostou? Então, a gente fez aquilo, justamente essa ideia de fazer, trazer o diferente, a pessoa pensar, sair fora do habitual, sair da zona de conforto, que a gente chama. Então trouxemos diversos aqui, tivemos, eu falei de húngaro, mas tinha espanhol, tinham italianos, tinham franceses, tinham uruguaios, tinham argentinos, tinham chilenos, nacionais, espumantes, tanto espanhóis como espumantes italianos. Então a gente procurou dar uma mexida. Essa edição realmente a gente fez um diferencial nos vinhos. E o que o Júlio falou que é bem importante é isso, é 3 anos, é hora de dar uma mexida, né? É hora da gente até mesmo dar uma inovada e a gente mesmo se dar uma reciclada, né? Não é pra tudo, né? É isso aí. Juninho, considerações finais, né? Esse é o Júlio Serra, para quem não conhece, um dos grandes exportadores, quer dizer, importadores de vinho aqui da Baixada Santista, né, Julinho? Agradecer muito a Deus por a gente estar, tanto eu e o Arthur, né, nossas famílias, tal, da gente estar aqui hoje, né, aos nossos parceiros, que como eu falei, estão aqui no banner atrás. Sem eles a gente não faz nada, sem eles a gente não consegue fazer. Né? A gente tem tanta gente bacana atrás da gente, incentivando, ligando todos os dias. E aí, tô junto, vamos embora, vamos fazer, vamos isso, aquilo, tal. Então isso nos dá a força. Então, novidades vêm, vão vir. Com o tempo vai vir, a gente vai fazer. A gente, julho fazem 3 anos, a gente vai fazer alguma coisa. Agora, será novo, totalmente novo. Já soltou a data, julho, né? Você viu, né? Julho. Você viu, né? Julho. Julho. Tá vendo? É só apertar aí com calminha que ele entrega. Julho, né? Falando de vinho, se não for junho vai ser julho, mas vai ser. Tá certo? Falando de vinho, com uma roupagem nova, com tudo novo e tudo mais para você, né, que fica aguardando aí, esperando quando vai ser o próximo Falando de Vinho. Arthur, considerações finais para nós encerrarmos o Falando de Vinho de hoje. Não, legal. Primeiro ponto, agradecer todo mundo na retaguarda que sempre colaborou com a gente. As pessoal das mesas, pessoal sempre de música nas edições anteriores. Agora, quando termina, a gente é legal fazer um balanço do que aconteceu, tanto no de hoje como no dos anteriores. Então, desde a primeira, pelo amor de Deus, não é um final, a gente, né, tá falando em reformulação, é só porque a vida é isso, a gente, graças a Deus, é um sucesso, tinha bastante gente hoje aqui de novo, mas é hora de inovar. E o agradecimento realmente é aquilo, desde o do José Carlos, que é um sommelier muito amigo meu e do Júlio, e é um cara que colabora desde a primeira edição com a gente, é um sonhador do mundo do vinho, que nem eu e o Júlio. Hoje o agradecimento é para a Bia, que está aqui, a Bia pianista, fez uma noite lindíssima, então muito legal, toca muito ela,
de uma família que nós conhecemos também, que é ímpar. Então, assim, Deus põe pessoas certas no nosso caminho. Muito obrigado a todos, gente. O Daí, proprietário da churrascaria Ponto dos Motoristas, e hoje ele vem com novidade. Anda aí. Olá, beleza? Novidade sim, venha você também conhecer a nossa nova churrascaria, que agora tem um novo buffet. Continuamos com a nossa variedade de carnes, com javali, com cordeiro, com a picanha, com a costela suína, costela bovina. E venham prestigiar. Nosso espaço está remodelado e ampliamos para melhor atender você. E a churrascaria Ponto dos Motoristas está no mercado há quanto tempo, Daí? Ah, nós estamos há mais de 50 anos aí trabalhando. E é um trabalho de família, né, que já vem desde os meus pais. E a minha mãe continua aí até hoje me ajudando. É que estamos aí, levando aí esse... levando o sabor e a dedicação para você. É, então para que ficar procurando, né, por aí, ficar rodando, vem para cá. Churrascaria Ponto dos Motoristas tem qualidade, tradição, bom atendimento e o principal, né, que você procura, ambiente familiar, né? E qual é o endereço, Daí? Aqui nós estamos na rodovia Padre Manuel da Nóbrega, bem no quilômetro 293, na entrada do Jardim Melvi. É só ligar, 3477-5788. E as redes sociais? É o pontodosmotoristas.com.br e o Facebook Ponto dos Motoristas. E para você que está louco para saber qual é o preço, vamos passar o preço, né? Porque senão o pessoal vai ficar lá, qual é o preço e tal. Qual é o preço, Daí? Os nossos valores de sábado e domingo continuam os nossos R$39,90. E dia de semana, de segunda a sexta, R$34,90 por pessoa. Então tá esperando o quê? Vem para cá, churrascaria Ponto dos Motoristas. Para você que está querendo personalizar sua casa de campo, sua casa, apartamento, loja, bar, restaurante, lanchonete, já achou a Resclate, né, Fernando? Tudo bem? Já. Fernando, quais são os produtos que a Resclate trabalha? Nós trabalhamos com os lustres, com qualquer tipo de garrafa, desde uma até cinco garrafas e qualquer marca, né? Fazemos também as caixinhas que a gente corta, caixinhas com três, com cinco copos, canecas, os pingômetros, os tijolos de vidro, né, para colocar um porta-bebida, né? E os puff cooler térmico, que a gente faz já há um bom tempo, ele é personalizado. Você pode personalizar com a sua imagem ou algumas imagens que a gente já tem de arquivo. E a Resclate, ela aceita cartão de crédito, boleto, tudo que a pessoa precisar para pagar, sim, né? Sim. Tranquilo, sossegado. Sim, pode pagar no cartão e parcelado em duas vezes, cartão de débito, crédito, sem problema. Fala o Instagram agora, Fernando. É Resclate _ SP. E o WhatsApp, qual é o número? 011-99195-8872, São Paulo. Pra quem ficar procurando por aí, vem pra Resclate. Pra você que está no litoral e está procurando o cantinho do Japão, já achou aqui no Samurai Sushi Bar na Praia Grande. Tudo bem, Paulo? Tudo bem, Tata. Tudo bem, Roberto? Tudo bem, Tata. Paulo, fala um pouquinho do Samurai Sushi Bar, para todo mundo que não conhece, que está aí em todo o litoral, né? Está procurando aquele cantinho do Japão, principalmente lá de Okinawa, né? Fala um pouquinho do Samurai Sushi Bar. Então, o Samurai Sushi Bar é uma casa especializada na culinária japonesa, onde nós temos como destaque o festival. O festival é o rodízio, onde nós temos mais de 30 pratos, entre entradas, pratos quentes, pratos frios, uma grande variedade de temakis. E também temos o serviço à la carte, que são uma variedade de mais de 100 pratos, onde nós temos aí pratos frios, também pratos quentes. Destacamos aí o temaki samurai, né? Que é o maior temaki aqui da Praia Grande. Então, enfim, temos uma grande variedade de pratos da culinária japonesa. E sem contar que o Samurai Sushi Bar está há mais de 10 anos aqui na Praia Grande, tá bom? Roberto, qual que é o endereço, telefone, redes sociais do Samurai Sushi Bar? Então, o endereço é Avenida Presidente Kennedy, número 600, telefone 3473-9805. Temos também delivery através do WhatsApp, 99667-4111. Samurai Sushi Bar para você. Não esqueça, hein? Aquele cantinho legal do Japão, lá da ilha de Okinawa, porque o Roberto e o Paulo são lá da ilha de Okinawa, né? Estão aqui na Praia Grande há muito tempo. E você tem que vir para cá conhecer essa casa maravilhosa, estilosa e tudo mais, tá? Samurai Sushi Bar, não esquece, hein? Funciona que dia, Paulo?
De terça a domingo. De terça a domingo, e os horários repetindo mais uma vez? 18h30 à meia-noite. E no delivery? É, a partir das 19 horas até meia-noite. E o telefone do delivery? É o WhatsApp 996674111. Samurai Sushi Bar para você. Vem para cá. Programa Tudo Praia Grande e Litoral, hoje recebendo em seus estúdios Marcelo dos Santos, técnico em meio ambiente e segurança do trabalho e também proprietário da empresa Dedelimp, né? Há 25 anos aqui na Praia Grande. Tudo bem, Marcelo? Tudo bom, eu queria agradecer o convite de vocês e realmente a empresa esse ano faz 25 anos. A gente tem um grupo hoje que graças a Deus deu certo. Marcelo, conta um pouquinho sobre a sua vida empresarial, da onde você é, se você é da Praia Grande mesmo, se você veio de outro estado, outra cidade. Conta um pouquinho, né, do Marcelo dos Santos, que todo mundo conhece aqui na Praia Grande, é uma pessoa muito conhecida, né? Eu falo Marcelo dos Santos, da Dedelimp, todo mundo já sabe quem é. É, o pessoal é mais é o Marcelo da Dedelimp, né? O pessoal todo mundo me conhece. É, eu vim de São Paulo, sou paulista. É, morei um tempo também no interior, porque até 1992 eu vivi uma boa parte da minha vida pelo futebol. Depois que eu acabei parando de jogar, eu fiquei. Meus pais moravam aqui na Praia Grande e acabei vindo para cá, eles também eram comerciantes. E em 94 começou a Dedelimp. Em 94? Em 94. Marcelo, fala também, né? Da onde nasceu esse desejo, essa vontade de trabalhar nessa área do meio ambiente e tudo mais? Isso aí com o tempo, eu tive que me aperfeiçoar também, né? Porque a empresa é voltada pelo meio ambiente, hoje na segurança do trabalho, né? Então a empresa exige que você tenha alguém responsável. Eu acabei fazendo os dois cursos e hoje eu assino pelas empresas. Certo. E nessa área do meio ambiente, né, eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse segmento, esse tema meio ambiente aqui na Praia Grande, né? Que você é uma pessoa que tem 25 anos de empresa, eu acho que sobre meio ambiente você pode falar bastante, né? Posso falar bastante. Eu acompanhei, graças a Deus, o crescimento da cidade. Eu tenho até a honra de falar que eu participei de todo esse processo. É, quando eu comecei, não tinha nenhum sistema de tratamento. Existia um aterro sanitário na cidade, que era o lixão. Então tudo era descartado lá. E depois, com o tempo, isso foi melhorando. Aí já foi tendo os descartes dos resíduos na Sabesp. Aí a legislação começou a vir com mais força. Então, mas foi bom, porque melhorou muito. Hoje não, de um tempo bom para cá, é tudo feito tratamento de todos os resíduos. Então, e também você atua no segmento, né, de locação de banheiros químicos, né? Que para Praia Grande, até uns anos atrás, isso era um absurdo, né, Marcelo? É, o segmento de banheiro ele foi consequência, que a gente já está no mercado no outro segmento, né? Que seria a limpeza de fossa, caixa de gordura, com um caminhão com sistema vácuo. Então, eu acho que o banheiro foi entrando naturalmente na nossa vida e na empresa. E graças a Deus deu certo também. Programa Tudo Praia Grande Litoral, hoje recebendo em seus estúdios Marcelo dos Santos, né? Ele é técnico em meio ambiente e também na segurança do trabalho. Nós vamos fazer um breve intervalo, né, para os nossos apoios culturais e já voltamos daqui a pouco. E o Dia das Mulheres continua aqui na belíssima flor da Praia Grande. Eu estou com a Edna. Tudo bem, Edna? Tudo bem, Tatá. Quais são as promoções da belíssima flor? Bom, meninas, estamos com ofertas, tá, na loja. 3 sapatilhas por R$ 99,00. Também temos rasteirinhas com o mesmo valor de 3 por R$ 99,00. E os saltos, queridinho das mulheres, que comprando um você paga R$ 80,00 e dois R$ 120,00. E aqui na belíssima flor você paga tudo em quantos pagamentos, Edna? Então, esse valor da oferta seria no débito, cartão de crédito ou dinheiro, tá? Acima de 150, parcelamos em 3 vezes sem juros.
É isso aí, não perca a oportunidade, porque o Dia das Mulheres continua aqui e é o ano inteiro, né, Edna? Com certeza. Endereço e telefone da Belíssima Flor? Nós estamos na Rua Sebastião de Oliveira, 129, Boqueirão, Praia Grande, em frente à Caixa Econômica Federal, ao lado da Sedial. E o telefone e as redes sociais? Nosso WhatsApp da loja é o 13 974 126008. É isso aí, vem pra cá, Belíssima Flor. O verão está chegando e você não pode deixar de colocar uma cobertura retrátil na sua piscina, não é, Marta? Sim, você não pode deixar de colocar uma cobertura retrátil na piscina, no seu corredor, na sua área de serviço, na churrasqueira. Sabe aquela área de lazer que quando chove acabou a festa? Não acabou mais. Chama MWS Toldos, que a gente vai lá e coloca uma cobertura retrátil. E fora a cobertura retrátil, a MWS também trabalha com qual especialidade? Nós trabalhamos com portões, com grades, janelas, envidraçamentos de ambiente, serralheria em geral. E para você que está querendo saber o telefone, endereço e redes sociais, qual que é o endereço, Marta? Avenida João Roberto Correia, 679, Vila Sônia, Praia Grande. E as redes sociais? Facebook é MWS Toldos e o nosso site é mwstoldos.com.br. E o WhatsApp? WhatsApp 13 981 44 4870. E a MWS também facilita para você no boleto bancário, no cartão de crédito, não é, Marta? Tem facilidade, sim. O pagamento, dependendo do valor, em até 24 vezes, com parcela que cabe no seu bolso. Venha para a MWS Toldos. Tá perdendo tempo por quê? Financiamento próprio, pode pagar no cartão de crédito, no boleto bancário. Você escolhe. E o orçamento é gratuito, hein? Você tá esperando o quê? Vem pra cá, pra MWS, não é, Marta? Sim, com certeza. Orçamento gratuito. A MWS vai na sua casa, estuda o local, faz um projeto personalizado sem cobrar nada por isso. Então, tá esperando o quê? Vem pra cá! Estamos voltando lá, aqui para os nossos estúdios, hoje recebendo Marcelo dos Santos, lá, um dos proprietários, ou proprietário, da DD Limp, né, com 25 anos no mercado aqui na Praia Grande, técnico em meio ambiente e também na segurança do trabalho. Marcelo, vamos falar um pouquinho sobre a segurança do trabalho. Você acha que a Praia Grande hoje, ela está bem em termos de segurança do trabalho? Olha, não atingiu, acho que, o 100%, mas melhorou muito, né? Hoje os empresários têm mais ciência das coisas, os próprios funcionários também. A legislação hoje pega, né, forte em toda essa região. Então a segurança do trabalho, ela é muito importante mesmo. Tem que ter. Muito bem. Agora, saindo um pouquinho desse tema, né, desse tema segurança do trabalho, né, meio ambiente, eu sei também, e algumas pessoas que estão te vendo aí pela TV Unisantos, né, no canal 40.1 HD e canal 12 da NET, né, e também pela Web TV, tudo para a Grande Litoral, que você adora futebol, né? Gosto. Gosto muito, assim, quando eu vou jogar futebol é o estresse do meu dia a dia, então para mim é muito bom, para mim é muito importante. Gosto de jogar, tenho muitos amigos hoje no futebol, né, como tinha também antigamente, então eu acho que o futebol já é uma válvula de escape minha. Fala um pouquinho, né, porque eu não posso deixar de falar do Oriental, né? Se eu deixar de falar do Oriental, eu tô deixando de falar do Marcelo dos Santos, que é uma pessoa que... né, tá no Clube Oriental há tantos anos, né? Há quanto tempo você pertence ao Oriental, né? Oriental, acho que eu já frequento lá, já vai fazer uns 5 anos, né? Nós temos uma turma muito boa. O Oriental é, assim, uma paixão que a gente tem. Sou corintiano e sou oriental, né?
e tenho muitos amigos. Nós de manhã, de sábado, nós se reunimos, né, esse grupo de amigos, fazemos nosso futebol, damos risada, depois saímos para beber alguma coisa. Então, o Oriental, além de ser um time muito importante dentro da cidade, eu tenho o maior carinho por ele. E sem contar, né, Marcelo, que o Esporte Clube Oriental, né, ele é de pai para filho, né? Isso, Oriental é... Eu tive a felicidade agora de fazer 50 anos, agora em janeiro, né, fizemos acabou sendo até um puto evento, o pessoal dos antigos do Santos, né, que é dos Amigos Eternos, veio o Narciso, veio a Adiel, o Gustavo Neri, Marcos Basílio, muitos amigos que eu tenho lá, o Gustavo, uma pessoa que me abriu o mercado, assim, me abriu o mercado de novo, que eu estava um pouco parado com o futebol, e o Gustavo veio, me incentivou, me leva para tudo quanto é lugar, me leva para o Massa da Portuguesa, tem agora o Campeonato do Brasil que está começando agora quinta-feira. Então eu só tenho a agradecer os amigos que eu tenho lá. Muito bem. Então para nós podermos encerrar, né? Eu queria que você falasse o endereço, telefone, redes sociais da DDLimp. A DDLimp hoje é um grupo que tem a BG Locações, que é a parte dos sanitários químicos, que fica na rua Cidade de Santos, número 130. Telefone 3491-5050. A DDLimp fica na rua São Vicente, número 44, que é o 3395-1075. E a DDMark também faz parte do nosso grupo, que também fica na rua São Vicente, número 54, que é o 3474-3839.